Salve, salve, galera. Depois vocês têm acompanhado um pouquinho dessa loja aqui no Stamford Bridge, vamos acompanhar o jogo de hoje, Chelsea Stoke City, já com o ingresso na mão. Hoje a gente vai ficar aqui no lado do campo, no East. E vamos que vamos. O placarzinho de hoje eu vou colocar, ó, 3-0. 3-0 Chelsea. Vamos que vamos aqui, ó, East. Estamos aqui no meio do campo, se liga aqui, ó.
Aqui sim, aquela galerinha morta. Morta que não canta, que não faz nada. Mas vamos que vamos. Olha o golzinho do Willian ali, ó. Feliz ano novo pra vocês. Feliz ano novo. Vamos que vamos, Chelsea. A bola logo. Chuta. Mano, 2-0 Chelsea. Golaço do Drinkwater. Pô, deu erro no cartão aqui de memória. Tá difícil, mano, voltar a gravar aqui na praia. Mas vamos que vamos. 2-0, um joguinho fácil aqui no Stamford Bridge. Stoke City, ruim pra caramba. Então, 3-0 acho que vai ser pouco que eu falei, hein. Vamos que vamos. Só o comecinho no primeiro tempo, 12 minutos, 2-0 já. Vamos que vamos. Eu falo que esse Morata aí com o pé é fraco, velho. Olha o gol que ele errou, mano. O passe do Willian é perfeito. 2-0. Pedro nunca é criticado aqui no Gringol. 3-0 aos 25 minutos do primeiro tempo. Vai ser goleada hoje. Goleada, goleada. Fim do primeiro tempo. 3-0. Placar que eu falei. Dá sono nesse lugar aqui do lado aqui, mano. Ô galerinha morta. Mas vamos que vamos. Não vamos parar. Chelsea 3-0. É nóis. Vamos, Chelsea! Voltamos no segundo tempo. E vamos que vamos meter mais uns 4 aí. Facinho o jogo hoje, né? Essa torcida aqui, ó, que bacana. Morta aqui esse lado, morta. Depois reclamam, né? Mas é que tem muito turista aqui, né, velho? Isso que quebra aqui os jogos. Mas nessa época do ano, fim de ano, todo mundo vem pra Londres, vê família, vê um monte de coisa e acaba vindo assistir um jogo. Fica aqui, ó. Não sabe as músicas, não sabe cantar. Aí fica esse silencinho aqui. Chelsea 3-0. Vamos que vamos, Chelsea!
o último gol, já quase acabando o jogo, já nos acréscimos aqui. 5-0, não pode contar não. 1, 2, 3, 4, 5. Eu sei. 5-0, último jogo do ano aqui no Stamford Bridge. Vamos que vamos. 5-0, pai. É nóis. Próximo jogo contra o Arsenal, dia 3. Depois vai ter Arsenal de novo. Vamos que vamos, que esse ano 2018 vai ser um ano top. Tem Barcelona, tem Manchester City, Manchester United. Tem muito jogo ainda pela frente. Vamos que vamos, galera. Valeu!